Olá pessoal, boa noite. Estamos começando aqui mais uma entrevista do programa Amor na Polis, o amor na cidade, porque é na cidade que todos nós, ou a maioria de nós, vive. E o amor aqui entendido como luz e alegria. Segundo Talmud, uma fonte sapiencial judaica, a verdadeira vida não é medida pelo tempo que passamos na Terra, senão pelo impacto positivo que causamos sobre ela. Né? Eu sou Patrícia Tomasquim, pedagoga, psicoterapeuta, professora de hebraico, estudos bíblicos, capelã civil e conselheira da ONG Contém Amor Amai-vos, diretora de Educação, Inclusão e Diversidade da Associação Janus Korczak do Brasil, a JKB. E, atualmente, hoje eu sou do conselho da Amai-vos, a gente é uma plataforma digital, contém vários serviços. E hoje nós vamos entrevistar aqui o queridíssimo, uma pessoa que dispensa qualquer apresentação, mas mesmo assim vamos apresentá-lo, Ricardo Abramovay. Tá? E vamos conversar o nosso papo sobre desenvolvimento sustentável, uma síntese entre ciência e ética. Tá certo? Pessoal, eu tive que fazer um canalzinho e aí eu tô um pouco torta. Assim, se eu não conseguir falar muito bem, vocês me perdoem dessa vez, tá certo? E também vai participar aqui com a gente o economista Manuel Tedim. Então, vamos lá, Ricardo está aqui online já. Oi, Ricardo. Espera aí, deixa eu puxar o Ricardo. Aqui, vamos lá. Boa noite, Tony. Aqui, Ricardo Abramovay. Vamos ver aí, enquanto o Ricardo sobe, vou ler um pouquinho, vou falar para vocês. Pronto. Quem é Ricardo. Opa, tudo Ei, bem? E aí, tudo bom? Tudo bom? Menino, de fazer um canal de urgência e tá aqui, ó, tô todo adormecido, chato. Vou falar assim com você hoje. Gente, Ricardo é professor sênior do Instituto de Energia e Ambiente da Universidade de São Paulo, colunista do UOL, autor de Amazônia, por uma economia do conhecimento da natureza, da editora Elefante. Mas se vocês colocarem aqui hashtag Ricardo Abramovay, vocês vão encontrar um vídeo dele falando sobre o livro. E é só botar, dar um Google, tá bom? Se vocês quiserem saber mais aqui. E fora isso, fica com a gente que a gente vai poder ouvir o Ricardo hoje. Boa noite, Ricardo. Peraí, deixa... Ah, o Tedim está aqui também, Ricardo. Deixa eu subir aqui o nosso economista do IETS, outro que dispensa apresentações. Senão ele briga comigo, entendeu? É um negócio seríssimo isso. Cadê, Tedim? Sobe, querido. Ah, o Tedim está subindo. Tudo bem, Ricardo? Muito obrigado pela sua presença. Imagina, obrigado pelo convite. Oi, Tedim. Fala, Ricardo. Quanto tempo, cara. Quanto tempo, nossa. Saudades suas, pô. Tempão. Eu vou passar a live assim, ó, que está dando aquela coceirinha de depois do final da anestesia. Ó, maluquice. Ricardo, querido, vamos falar, vamos entrar direto no... O título da nossa conversa é Desenvolvimento Sustentável, uma síntese entre ciência e ética. Você quer entrar de sola no assunto? Pode ser. Então, vamos embora. Tornou-se moda, sobretudo para as novas gerações comprometidas com lutas sociais, a afirmação segundo a qual a expressão desenvolvimento sustentável... Está gasta, não serve para nada, não quer dizer muita coisa, é vaga, ou pior ainda, é complacente com tudo que está acontecendo. Na verdade, desenvolvimento sustentável é a consigna, é a palavra de ordem mais importante do século XXI, porque ela reúne duas coisas fundamentais. A primeira é a ideia de desenvolvimento. As pessoas, muitas vezes, relutam diante da ideia de desenvolvimento e tentam qualificar a ideia de desenvolvimento como se desenvolvimento não fosse uma expressão que tivesse um conteúdo claro e distinto. A melhor definição de desenvolvimento
foi dada pelo filósofo e economista, Prêmio Nobel de Economia de 1988, Amartya Sen. Desenvolvimento é o processo permanente de ampliação das liberdades substantivas dos seres humanos. Você note que Você nessa. ganhou corações com essa. Você ganhou coraçõezinhos aqui por essa Que definição. bom, que bom. Estamos precisando muito de corações, né? Você nota que nessa expressão não tem um termo sequer que se refira à vida econômica, à produção material, à produção de bens, à produção de serviços. Não. O importante no desenvolvimento é que as liberdades substantivas, liberdade substantiva não é direito de votar, tá certo? Você pode ter o direito de votar e está numa condição que você mora embaixo da ponte, ou que você não recebe vacina, ou que você foi contaminado, que você teve um pai, ou enfim, como tantos de nós amigos, contaminados por uma pandemia, que poderia ter efeitos muito menos nocivos do que está tendo. Se nós desfrutássemos das liberdades substantivas, da liberdade de ter acesso à saúde, por exemplo, publicamente, faz parte das liberdades substantivas dos seres humanos. A ideia que prevaleceu durante muito tempo nos Estados Unidos de que, se você não paga, você não tem acesso à saúde, hoje essa ideia só vige entre fanáticos de extrema-direita. Qualquer pessoa normal sabe que, independentemente daquilo que você fez na vida, etc., você tem que ter direito à saúde, você tem que ter direito a um envelhecimento digno e assim por diante. Quer dizer que Desenvolvimento. liberdade substantiva teria a ver também com a questão da equidade, Tem a né? ver com a A questão da equidade equidade, o que não significa está dentro. igualdade. Ninguém está preconizando uma sociedade que todo mundo é igual. As diferenças sociais são importantes, elas cumprem suas funções. As diferenças sociais extremas, isso no contrato social de Rousseau já estava muito claro. Ele, no século XVIII, já denunciava as diferenças sociais extremas como corrosivas da convivência social. E os estudos contemporâneos mostram isso. Ninguém está preconizando uma sociedade que todo mundo é igual, mas o que hoje se condena são desigualdades extremas, como nós temos cada vez mais no mundo contemporâneo. Até Stuart Mill, assim, que é um dos ícones do liberalismo, fala disso. É uma coisa. Exatamente, exatamente, exatamente. E o importante na definição do Amartya Sen de desenvolvimento é que as coisas, os bens materiais, o crescimento econômico, o fato de a sociedade, as coisas são meios para uma finalidade que não está nas próprias coisas. Então, a economia, ela tem que ser um instrumento de algo que vá além da economia. Ela tem que ter uma natureza ética. Se a economia não servir para melhorar a vida das pessoas, para promover uma redução das desigualdades, essa economia está doente. E é muito interessante que isso seja dito por um prêmio Nobel de Economia e cada vez mais por organizações que compõem o círculo dominante do pensamento econômico, o Banco Mundial, a OCDE e até o Fundo Monetário É isso que eu ia Internacional. falar. E até o Fundo, exatamente. Eu ia Por falar que disso. desenvolvimento sustentável? Por que esse acréscimo? Porque nós temos o nosso desafio. Se a natureza nos fornecesse de maneira infinita os bens e os serviços dos quais nós precisamos para a nossa vida, o desenvolvimento não precisaria ser sustentável, porque sempre a natureza estaria lá para nos oferecer de volta aquilo que nós retiramos dela. Não é o caso. A Não humanidade é está o retirando. caso porque nós retiramos, inclusive, muito mais do que precisamos, né? Exatamente. Muito mais do que Nós precisamos e somos. muito mais do que a natureza é capaz de repor. Então, Quer dizer, dos anos 50 para cá, até os anos 50, isso não se percebia. A partir dos anos 50, ficou claro que nós estamos retirando da natureza muito mais
do que a capacidade de a natureza se recuperar daquilo que nós retiramos dela. Portanto, isso constitui um limite para a nossa capacidade de produzir bens e serviços que são fundamentais para a nossa sobrevivência, a nossa alimentação, a nossa saúde, a nossa moradia, as instalações da nossa educação, o nosso lazer, etc., etc. Então, o bonito na expressão desenvolvimento sustentável é que ela, de um lado, por isso o título que eu sugeri para a nossa conversa de hoje, de um lado ela supõe muita ciência, você precisa conhecer as sociedades e, sobretudo, conhecer a natureza. Nós conhecemos pouco a natureza. Se pega a Amazônia, por exemplo, a gente conhece na Amazônia mais ou menos o que está no solo. Mas a maior riqueza da Amazônia está no dossel das árvores. Como é que você faz para chegar ao dossel das árvores? É super difícil. E é lá que estão os cipós mais ricos, é lá que está a vida microbiana e animal mais diversificada. Tá certo? Então, nós precisamos, em primeiro lugar, para ter desenvolvimento sustentável, nós precisamos conhecer muito, conhecer a sociedade, conhecer quem nós somos, como nós nos relacionamos entre nós, conhecer a natureza, a ciência é fundamental, mas tudo isso seria em vão se não fosse em função de uma finalidade. A ética é a disciplina da filosofia que estuda as finalidades da ação humana. Para que, que nós fazemos o que nós fazemos? Para os economistas convencionais, essa é uma questão que não faz nenhum sentido. Para que, que nós produzimos? Para que, que nós estamos na vida econômica? Para que, que serve a economia? Se você fizer essa pergunta para um manual de economia, ele vai te dizer: uai, a economia serve para produzir bens econômicos. Para que serve? Para crescer, para produzir cada vez mais bens, porque as pessoas precisam de cada vez mais coisas. É, os mais modernos diriam que é para maximizar bem-estar e, portanto, a responsabilidade ambiental é fundamental. Exatamente, mas maximizar... Olha só, vou interromper para poder aqui também... Eu e o nosso público entendemos direitinho o que você está falando, né? Ou seja, você está falando que existe uma pergunta e que essa pergunta, quer dizer, que desenvolvimento sustentável ele está dentro da economia. Primeiro você falou que tem um pessoal achando que essa palavra já era, que isso não é bem assim e tal, e aí você vem explicando para a gente qual é a importância dela. E aí você agora falou de um novo conceito, né, uma ideia, diga assim, de que para que ser sustentável? É isso que você está... Essa é a pergunta que você está fazendo? Ou para que ser ético? Para que ética nesse desenvolvimento sustentável? Ou ética para quem? É disso que você está falando ou você está falando de uma outra coisa? O que eu estava dizendo é o seguinte, do ponto de vista da ciência econômica convencional, quando você pergunta... Qual é a finalidade da economia? A finalidade da economia é produzir bens econômicos, ponto. Só que essa resposta, hoje, ela é mais do que insuficiente. Por quê? Porque o funcionamento da vida econômica dos últimos 75 anos tem levado a uma destruição das bases de sustentação da vida no planeta. Ou seja, dos oceanos, do solo, da floresta e, sobretudo, do sistema climático. Esses quatro elementos, a gente não aprende isso em economia, né, Tedinho? Quando você estuda economia, na época que a gente estudava economia, a gente não aprendia isso. Hoje em dia, o foco é maximizar bem-estar ou maximizar... Para ser um chato, assistir de utilidade das pessoas, que pressupõe uma sociedade que tenha mais equidade, que você tenha futuro para os seus netos e tal, e, portanto, incorpora a responsabilidade ambiental. Claramente, isso não estava na regra do jogo quando a gente estava estudando, né?
Ricardo, isso não se falava disso. Se falava muito marginalmente, né? Mas você pega os manuais contemporâneos de economia, os temas referentes à nossa à relação entre sociedade e natureza, eles são tratados como se eles fossem externos à vida econômica. Eles são externalidades. Isso está mudando, Ricardo. Foi verdade, sim. Está mudando devagar, está mudando bastante isso. Tá? Inclusive porque se põe, né? Porque a pergunta que se coloca na mesa é exatamente essa. A gente está aqui fazendo o quê? Produzindo para quê e como? Então, essa conversa já tem alguns anos, está colocada na mesa. E eu concordo com você que não é mainstream, mas é uma mudança que já está ocorrendo. E, inclusive, economistas bastante ortodoxos em termos de visão de como que o mercado funciona, da necessidade de ter equilíbrio fiscal e tal, já põem a questão do ambiente e da equidade em jogo. Quer dizer, o IETS tem 20 anos e a gente nasce com a missão de pensar desenvolvimento com ressonância em diminuição da pobreza e desigualdade. Então, tem... Agora, não era, de fato, não era nada explícito, muito longe disso, mas hoje a coisa está mudando, já está incorporando esses valores. Eu me pergunto agora, essa ideia se na de formação do economista isso está mudando. Você tem poucos, toda a razão. Eu sou mais otimista que você. E olha que eu concordo com a sua visão, tá? Eu estou concordando totalmente com a sua visão claro. De que não, tem que ser discutido. Isso que o Tedinho está falando é importante. E tem relatórios muito importantes nessa direção. Tem o relatório do Stiglitz, do Amartya Sen. Tem relatórios da OCDE. Tem trabalhos do Banco Mundial. E, hoje em dia, e tem algo fundamental, que é o que está acontecendo neste momento nos Estados Unidos, que é muito impressionante em termos de política econômica. Mas eu interrompi a Patrícia, que ia fazer uma pergunta. Depois a gente volta. Não, é porque você estava falando das externalidades, e aí eu vou trazer aqui, né, para o ser humano comum, né? A ideia também de natureza, ela é ensinada como uma externalidade. O que é uma loucura. E isso também, e isso precisa mudar. Quer dizer, como se nós não fizéssemos parte da natureza, como se as nossas paredes não fossem tiradas do solo, como se os nossos celulares não fossem rochas. Quer dizer, então a gente aprende, né? E isso vai, ainda não mudou, infelizmente, né? Que isso gera também a consciência do ser, né? Nesse lugar onde eu vivo, onde eu estou, em que a paisagem ela está sempre fora, né? Então, existe essa, do ponto de vista do pensamento mesmo, essa matriz de pensamento que precisa ser modificada, né? Para além de qualquer coisa. Quando eu me considero separada, dissociada da natureza, eu não faço parte desse ecossistema, né? Ou desse desequilíbrio, né? Eu sou alguém... quer dizer, eu vivo num mundo que, para mim, seria um fast food. Eu vou lá e pego... Né? Então, acho que esse conceito de que o mundo é um fast food é que a gente precisa mudar. Né? E isso, na formação do economista, isso fica muito claro num gráfico que você aprende quando você faz 6 meses de economia, que é, você tem os domicílios, você tem as empresas, os domicílios oferecem para as empresas mão de obra e mercado de consumo, as empresas oferecem para os domicílios emprego e produtos, e aí tem o governo, etc. Não tem energia, não tem sol, não tem biodiversidade. E realmente é um desafio intelectual que, o Tedinho tem toda a razão, nos últimos 20 anos, no fundo isso foi evoluindo desde que a Rachel Carson publicou A Revolução Silenciosa em 1962 ou 64, isso vem avançando, esse esforço de incrustar a economia na vida social e a vida social na natureza. Por isso que o desenvolvimento sustentável é importante. Os objetivos do desenvolvimento sustentável, eles têm que ser lidos não como um conjunto de 17 quadradinhos, como se fosse
como se eles fossem escolhidos arbitrariamente, mas como uma superposição de três círculos. O círculo maior é a vida, ou seja, os oceanos, as florestas, o clima, o solo, são as coisas básicas, o clima, quer dizer, a atmosfera, né, das quais a gente depende. Sobre esse círculo vem outro que é a sociedade, a vida social. E aí o que fala, os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável dizem o quê? Na vida social, o que a gente precisa ter é justiça, fim da discriminação, fim enfim, equidade racial, equidade de gênero, etc., etc. O terceiro e menor círculo é a economia. E na economia, o que nós precisamos ter? Precisamos ter uma economia dinâmica, próspera, etc., mas uma economia que se volte explicitamente para a redução das desigualdades. Então, isso é muito importante, porque os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável são o documento internacional que aponta para uma utopia que nós temos que conseguir realizar num prazo relativamente curto. E a boa notícia nesse sentido é que um país como os Estados Unidos, com a vitória do Joe Biden, tá tentando caminhar numa direção que é disruptiva. Em que sentido? Pela primeira vez, nós temos um grande país capitalista, pela primeira vez desde a Segunda Guerra Mundial, em que a política econômica tem como objetivo fundamental não fazer com que a economia cresça, e sim alterar a relação entre sociedade e natureza. O foco da política econômica do Joe Biden não é queremos que a economia cresça X, Y ou Z. Não é esse o foco. Essa é uma consequência. O foco é queremos combater as mudanças climáticas. Para isso, nós vamos investir em energias renováveis, mudar a frota de veículos, etc. E o segundo foco é reduzir as desigualdades. Para isso, vamos investir na economia do cuidado, na infraestrutura do cuidado. Uma das coisas mais interessantes isso, né? Que está acontecendo nos Estados Unidos é que o item dos cuidados está sendo tratado como infraestrutura. Não é política social. Política social é meio cereja do bolo. Não é isso. É o modelo de crescimento econômico que está sendo informado por essa dupla aspiração, combater a crise climática e reduzir as desigualdades, sobretudo cuidando das cuidadoras. 70% das cuidadoras nos Estados Unidos, cuidadoras de quem? Dos idosos, das crianças, etc., 70% são negras ou latinas. Seus salários estavam sistematicamente abaixo do salário mínimo e, com a pandemia, todo o setor de cuidados, que já era de uma precariedade impressionante, ficou em frangalhos. Então, o governo Biden assume, sob pressão de movimentos sociais, sobretudo de movimentos sociais negros, com o objetivo de formular uma economia do cuidado. E no plano inicial do Biden, isso acho que não vai passar, mas no plano inicial do Biden, a economia do cuidado era o mais importante item dos investimentos em infraestrutura. $400 bilhões. Mas aqui a gente está na contramão, né? A gente está na economia do descuido, né? É nem na falta de cuidado. Não dá para contar com esse governo. Né? O governo americano anterior também era tão ruim quanto... tão ruim quanto o nosso. Nossa, é um pouquinho pior, né? Mas enfim. Vamos parar de churumelo. Mas assim, né? Era um péssimo. O Trump tinha acabado com o EPA, que é o Ministério do Meio Ambiente lá, enfim, tinha
acabado de fato na ação, né? Estava lá institucionalmente, mas ele destruiu toda a infraestrutura e tal. Agora, essa questão da economia de bem-estar, isso já está... Na verdade, o OECD, que é tida como uma instituição mais mainstream, né? Quer dizer, não é um think tank progressista, digamos assim, já trabalha com a economia do bem-estar desde o final da década de 70. Então, só reforçando o que o Ricardo já falou. A questão do Biden, ele está absolutamente na direção certa. A questão que eu acho que você tem toda a razão, é a grande novidade é considerar a bem-estar, no fundo, e equidade como uma questão de infraestrutura de fato. Então, creche, primeira infância, habitação. Imagina o escândalo para os republicanos, né, Ricardo? Habitação é infraestrutura, saneamento é infraestrutura. Eu acho que isso é uma novidade é uma novidade que está se espalhando. Isso que eu, a minha visão otimista. Não sei se você concorda com isso, Ricardo, mas você vê isso como uma tendência mundial? Eu tenho essa impressão que sim. O que você acha? Você acha que o mundo está mudando? A gente tem alguma esperança ali no fim do túnel? Eu acho que sim. Eu acho que a crise climática e o avanço das desigualdades... Que é isso para o pessoal que está nos assistindo e que não acompanha, que não é especialista, enfim, acompanha vários temas, etc. A desigualdade de renda nos Estados Unidos chegou atualmente, quer dizer, até 10 anos atrás, para cá, num nível que ela tinha antes da crise de 29. Depois da crise de 29, depois da Segunda Guerra Mundial, você teve uma redução das desigualdades e um avanço paralelo da produtividade dos salários, que, enfim, com vários fatores, o pessoal que chegou da guerra, teve acesso à universidade, etc., etc., e com as políticas do Reagan e na Grã-Bretanha da Thatcher, isso foi destruído em nome da ideia de que os mercados são mais inteligentes do que o Estado. Isso é uma burrice, né? As pessoas não pensam que o mercado só faz uma coisa direito, né? O mercado só consegue estabelecer preço e não no curtíssimo prazo. O resto, o Estado não acaba com concentração, com desigualdade, com desonestidade. O Estado precisa ser regulado, tecnicamente. Não pode ser regulado de uma maneira artificial. Mas é óbvio que o Estado tem que ser regulado. Até os liberais, de novo, não acha que é um free for all, né? Que as pessoas podem fazer o que querem fazer. Eu concordo plenamente com você. Nós estamos te perguntar, Ricardo, sobre essa questão, né, do Estado, porque a gente fica assim, né? Nós somos sociedade civil, né? E aí a gente vê, a gente tem o Estado e a gente tem o mercado, que é essa instituição que não pode meio... ser desrespeitado, hein? Porque é um fenômeno... Mas ela é fluida, né? Porque quem é o mercado no Brasil, por exemplo? O mercado é um fenômeno pré-capitalista, você sabe disso, né, Paty? Então... O mercado surgiu, eu já repito isso muito, não sei se você já ouviu falar isso, o mercado surgiu na primeira vez que sobrou 200 gramas de carne de gazela na mão de uma pessoa e 6 morangos na mão de outra. Aí o cara já tinha comido muita gazela, queria comer morango, e o cara tinha morango e não tinha uma gazela para comer. Então eles trocaram ali, o mercado se estabeleceu. Então o mercado não é um fenômeno capitalista, só para deixar isso claro. Então ele não pode ser desrespeitado na única coisa que ele faz, que ele é capaz de fazer e que ele faz direito, que é, você não pode interferir no preço. Você pode ter impostos, isso não é interferir no mercado, é outra coisa. Mas, então, você só não pode desrespeitar o mercado. Isso não quer dizer que o mercado vai resolver tudo muito, aliás, muito longe disso. Aliás, o mundo já demonstrou, como o Ricardo mostrou, que isso não funciona e onde experimentaram isso, deram com a cara no chão.
Eu ia dizer, né, que a gente que o mercado é essa figura meio que a gente fala, o mercado não sabe exatamente quem é ou o que é Não ou é, como é que ele está funcionando, mas mercado é troca. ele tá resolvido do ponto de vista do Estado brasileiro, ele está resolvido porque ele está lá na nossa Constituição, né? Então nós O quê? Somos uma democracia, um Estado democrático de direito, lá, com uma economia que respeita o mercado, está colocado lá, né? E aí a gente, o que está capenga, na verdade, no Brasil, por incrível que pareça, né, é o que nós estamos vivendo agora, para nossa perplexidade, é justamente o Estado, né? É como essa instituição que é uma mediadora de todas dessas forças e também propulsora, porque é no Estado, e aí eu vou perguntar para você, Ricardo, não é natural ao ser humano pensar em termos de futuro da sua, digamos, para além da sua existência, né? O que toda a ideia de sustentabilidade e tal traz para a gente. Eu, como judia, posso dizer que os judeus lançaram mão dessa coisa de futuro, assim, por uma questão de sobrevivência, né? O nós aqui, mais do que por uma certa consciência do que seria esse futuro, né? Mas o Estado, quando a gente fala dos objetivos dos ODS, quando a gente fala de 2030, quer dizer, quem projeta essas coisas todas, né, é o Estado. Então, quando você tem um Estado que ele está enfraquecido, capenga e completamente sem orientação, a gente não está só retrocedendo nesse aspecto que você citou dos Estados Unidos em relação às conquistas de igualdade, de todos esses processos. A gente está retrocedendo muito mais na própria concepção do Estado brasileiro, não? Olha, duas coisas. Primeiro, quando a gente fala em mercado, acho que mercado a gente sempre tem que falar no plural, nunca no singular. Mercado no singular é uma metafísica, isso não existe. É o que está no livro, a oferta. Por isso não tem o menor interesse. Mercado é interessante porque ele é uma construção social. Mercado é um resultado da interação humana com características específicas. No nosso país, os mercados estão caracterizados, na diversidade dos mercados existentes, há duas características que acabam pressionando o comportamento do próprio Estado e, no fundo, que refletem o que nós somos como sociedade. A primeira característica é o domínio muito grande, não só da ilegalidade, mas da criminalidade. O atual governo é um governo que faz a apologia do mercado na via da criminalidade. Eu escrevi um artigo na Folha de São Paulo quando teve a conferência climática que o Biden convocou e que o Ricardo Salles ia lá pedir dinheiro, e o título do artigo era O liberalismo miliciano de Pires na mão em Washington. O que quer dizer liberalismo miliciano? Liberalismo miliciano é o que vocês vivem no Rio de Janeiro. Ou seja, em vez de o Estado estar presente num território, quem decide o preço do gás, o preço da conexão de televisão, quem decide o acesso à saúde? Quem decide se a menina vai poder tomar anticoncepcional ou se ela, engravidando, vai ter acesso a um serviço de saúde, etc.? Não é o mercado que a gente estuda nos manuais e não é o Estado. É o liberalismo. Isso é o liberalismo miliciano. Não, isso não é liberalismo, Ricardo. Desculpa. Isso não tem nada a ver com liberalismo. Essa é dominação por um grupo. Mas é liberalismo o seguinte, por isso que as duas expressões não podem ser separadas. Eu chamo de liberalismo miliciano, Tedinho, por quê?
Porque as pessoas que fazem a apologia desse sistema são pessoas que sistematicamente preconizam a ilegalidade como caminho para a prosperidade para os negócios. Mas a questão é que o presidente nunca defendeu. Se você me permitir, só para terminar. Por exemplo, na Amazônia, nesse momento, nós temos áreas de reserva florestal e áreas indígenas que estão sendo invadidas em nome da livre iniciativa criminosa, mas a ideologia que rege essas pessoas é uma ideologia de iniciativa privada. O funcionário público é o vagabundo que está... O cara do IBAMA é o vagabundo que está tentando impedir que a iniciativa privada prospere. Essa ideologia está dentro de organizações empresariais importantes e isso é muito forte no Brasil, certo? E a própria... Então, agora, por favor, quero te ouvir. Então, mas a questão é que as pessoas que defendem isso estão longe de ser pessoas liberais. Se você... Não, eu sou muito... Eu adoro aquela frase que nasce em Marx, mas que é difundida por Lenin, né? Que eu tenho como critério da verdade a prática. Se você acompanha Jair Bolsonaro nos últimos 38 anos, ele nunca defendeu, votou por uma lei liberal na vida dele. Essa captura do suposto liberalismo desse governo foi uma captura para ganhar votos. E aí Sim, mas você está falando do liberalismo, Tedinho. O que eu estava me referindo não é ao Bolsonaro. Você está falando não, do Bolsonaro. Não, mas juntar a palavra liberal com esses Bolsonaro. Caras, juntar a palavra liberal com Ricardo Salles é um escárnio, porque o Ricardo Salles não é. O liberal nunca foi um liberal. Ele é um bandido, miliciano, como você bem falou. Não, sem dúvida. Assim como é isso, quem invade dizer, terras indígenas. O problema é que... Hoje em mas dia, se você pegar, Tedinho, o racional por trás daquilo, existe esse discurso. Não, não né? Existe, desculpa, Patrícia, não existe. Não, existe esse discurso não, no Brasil. Não existe. Se você fizer uma leitura rasa. Eu não falei qual é o discurso ainda. Não. Você se desculpe. Eu não falei discurso ainda. O Ricardo Salles nunca proferiu uma palavra liberal na vida dele. Ele proferiu defesa de direitos, entre aspas, ou de vantagens privadas, corporativas, a favor de um grupo de sustentação dele. Acabou. Não existe liberalismo em lugar nenhum nesse governo, muito menos eu não tô falando de governo. Paulo Guedes, que eu não tô falando se acovardou. Se acovardou. Tá. Aliás, eu nunca gostei dele. Mas se acovardou e não está fazendo nada e não consegue fazer nada. Mas eu não estou falando do governo. Eu estou falando você de associações. Você recebeu corações, Tedinho. Eu estou falando de... Deixa eu só terminar aqui o que eu estava tentando articular. Porque esse papo, gente, é um papo quente, entendeu? Então, aqui, uma hora não vai dar para a gente esgotar isso. Mas eu estava falando que existe, sim, um discurso que desqualifica o Estado para qualificar um outro grupo que supostamente é aquele que entende que domina o mercado e sabe como conduzir, né? Ou os mercados. E que, de alguma forma, no nosso Rio de Janeiro aqui, né? Em outros lugares do Brasil, existe uma bandidagem isso. Que se apropriou desse discurso. Perfeito. Então eles fazem uso, sim, desse discurso, né? E que vai nessa onda da desqualificação do Estado, né, que vem na forma da desqualificação do servidor público, que vem na forma da desqualificação daquele que está, do técnico do IBAMA, que vem, entendeu? Então, eu acho que existe essa configuração que o Ricardo traz. Isso é interessante. E você pode reparar que sempre que a extrema-direita usa a palavra vagabundo, está se dirigindo a funcionário público. É, isso é verdade. O vagabundo é sempre o funcionário público. Não, e ONG? Por quê? Gente que porque trabalha quem, ONG não é também. Quem não é vagabundo é o cara que resolve a vida dele sozinho. Eu concordo com o Tedinho, que é uma forma corrompida
e talvez a palavra liberalismo não, possa, não pudesse ser aplicada, talvez fosse individualismo extremado, mas isso tem uma base na sociedade extremamente forte. Qual é a base? A base é a seguinte: a vida dos indivíduos tem que ser resolvida pelos indivíduos e pelo círculo de proximidade imediato no qual esses indivíduos vivem. Por isso que, quando o Brasil rejeita assinar os protocolos internacionais referentes à emancipação feminina, isso está muito ligado a essa forma de dominação personalizada, comunitarista, localizada, em que não é o Estado que oferece bens e serviços, sobretudo serviços, para as pessoas exercerem a sua cidadania. Quem vai oferecer isso, justamente, são indivíduos e são grupos locais. Algumas vezes, isso é uma forma de sobrevivência. Nas igrejas pentecostais, por exemplo, a solidariedade que se cria a partir disso, muitas vezes, com produtos, com resultados positivos, de as pessoas pararem de bater na mulher, parar de beber, etc., é positivo. Mas o que há de problemático nisso é que, em vez de você ter uma instância pública universal que se ocupa de desenvolver e fortalecer a cidadania, esses interesses pessoais vão se confinando em círculos localizados. E aí isso abre margem, evidentemente, a formas de dominação extremamente perversas. Né? É, isso é a falta da coisa mais importante do Estado, que é uma coisa que, aliás, a Amartya Sen sempre fala isso, quer dizer, se você não consegue nem atravessar a rua porque você está sendo dominado por forças locais que estão te impedindo, inclusive dizendo se você pode ter filho ou não, eu adorei essa, porque não é nada sutil e isso acontece, isso não é liberdade de forma alguma, quer dizer, essas forças dominam exatamente porque o Estado abandona a sociedade, o Estado brasileiro tem abandonado a sociedade. Eu tenho alguma esperança que a gente está num caminho para reverter isso, eu espero que sim, a gente vê em alguns lugares do mundo, vários lugares do mundo, isso acontecendo, a direita extrema perdendo força, se Deus quiser. O importante é que, na verdade, a graça, a singularidade é que você trouxe Deus aí, eu não é a vontade da maioria, né? A singularidade da democracia é a garantia dos direitos individuais e das minorias, direito de ir e vir, das liberdades básicas, né? De acesso a oportunidades, de acesso à educação, de acesso à saúde, que num país... Aliás, eu ia falar com um país que não é o nosso, não, em qualquer lugar do mundo, precisa de um Estado que olhe para, particularmente para os mais pobres, né? Que dê acesso a isso. Sem um Estado na educação, não há a chance de dar acesso a boa educação de qualidade para os pobres. Agora, o nosso Estado falha recorrentemente nisso. O que a gente precisa é publicizar o Estado, deixar que o Estado seja para... não permitir que o Estado continue privatizado pelos privilégios de poucos. Os privilégios da Avenida Paulista, os privilégios, que é mais da Avenida Paulista até do que da Faria Lima, se é que vocês me entendem, os privilégios das classes mais... dos salários mais altos do funcionalismo público, que, enfim, esse tipo de coisa. O que o Estado precisa fazer é parar de distorcer os mercados, tá, para privilegiar a Fiesp, para privilegiar grupos de interesse, madeireiros do norte, garimpeiros ilegais. O Estado precisa parar de fazer isso e regular o mercado para que funcione bem a favor de todos, que o mercado sozinho não vai dar conta de fazer isso. Isso que o Tedin está levantando coloca uma discussão muito importante que tem sido travada por uma economista, acho que ela está em Oxford, ela é italiana, Mariana Mazzucato.
Uhum. Edinho conhece bem, ela é uma economista muito conhecida. Ela foi chamada pelo Papa Francisco para compor um grupo com outros economistas célebres, enfim, vários economistas, vários prêmios Nobel, etc. E ela diz o seguinte: a hora que a gente tiver um governo racional, civilizado, que não seja composto por fanáticos fundamentalistas, seja ele qual for, a hora que nós tivermos um governo comparável a governos de outras partes do mundo, nós temos que querer do Estado que ele seja muito mais do que um Estado regulador. A tese dela é que o Estado tem que funcionar por missões. No nosso caso, a missão fundamental é dupla. É acabar com a miséria absoluta e reduzir a desigualdade, por um lado, e, por outro lado, permitir que a nossa maior riqueza, que são os nossos biomas, possam ser usados de maneira sustentável em benefício de nós mesmos e do restante da humanidade. Essas missões exigem do Estado que ele se transforme no sentido de se converter num Estado inovador, porque a nossa imagem convencional é: as empresas são inovadoras e o Estado que faz é controlar e regular as empresas. Essa lógica não vai funcionar quando a gente estiver livre das ameaças que a democracia vem sofrendo no Brasil, quando a gente tiver um governo decente. Essa lógica de um Estado simplesmente regulador não é suficiente, é uma lógica preguiçosa. Nós precisamos de um Estado inovador e de um Estado que tenha missões, e missões com prazo marcado, etc. Isso não tem nada de trivial, e nos governos de esquerda brasileiro que nós tivemos, que fizeram coisas muito importantes na área da educação, na área da saúde, dos acessos, etc., do ponto de vista da gestão econômica, esses governos sistematicamente não fizeram muito mais do que acompanhar o que estava acontecendo na economia. Aliás, esse é um traço dos governos progressistas do conjunto da América Latina, e que a Naomi Klein, aquela jornalista canadense, progressista tal, chama de... nós nos adaptamos ao processo de reprimarização da nossa vida econômica. A Naomi Klein chama isso de extrativismo progressista. Nós precisamos superar o extrativismo progressista. A economia brasileira, num país com 210, 220 milhões de pessoas, não pode ser simplesmente e fundamentalmente uma economia exportadora de commodities agrícolas e minerais. Nós precisamos fazer muito mais do que isso. O quê? Essa é uma discussão que a gente precisa ter, e porque a hora que a gente se livrar desses fanáticos, como é que vai ser a gestão da nossa vida econômica? Que a gente tenha necessidades sociais, todo mundo sabe. Mas como é que a gestão da vida econômica se relaciona a essas necessidades sociais? Esse é o nosso desafio. Eu concordo com você. O ano que vem a gente vai estar no... Desculpa. O ano que vem a gente vai estar comemorando a Rio Mais 30, né? Quer dizer, da Eco 92 lá, e a gente vem caminhando. Mas, quer dizer, se você... E aí você está trazendo essa questão, né? Uma coisa é o Estado, a outra coisa são os governos. Quer dizer, os governos precisam ser mais visionários, quer dizer, eles precisam combater o bom combate do dia a dia, né? Não estamos falando do período atual. E, além disso, eles precisam fazer uma projeção, né, do que os economistas chamariam a longo prazo, enfim, alguma projeção de futuro no sentido da inovação. Mas nós estamos atrasados em relação a essa economia, vou chamar
vulgarmente, a economia do carvão, essa economia das commodities, né? A gente já está atrasado para aquilo que se projetou, né? Para os ODS, a gente já está atrasado para tudo. Quer dizer, a gente já condenou a próxima geração também. Quer dizer, a gente sabe que, mesmo que a gente faça, aí é uma pergunta mesmo, né? Se o mundo hoje parasse completamente de produzir essa economia que eu estou chamando da economia do carvão, né? E todos os cidadãos se tornassem sustentáveis, a gente não resolveria o problema. Não, você está falando que 1,5 graus já era, né? Isso é verdade. É, aquela coisa que a gente conversou com o Beckman, né? Mas não é só isso. Assim, não. O problema é que a gente então, fala, é como isso é que geral, que inclusive gente... nas empresas, quando fala de ESG, ASG em português, ou fala do desenvolvimento milênio, o environment e o ambiente está sempre com A, ou E maiúsculo, né? O S é sempre muito minúsculo, né? Eu não vejo empresas mexendo com isso, tá? Os governos muito menos. A minha preocupação não, é que os governos, relação, eu nunca vi governo inovar. Toda a revolução foi feita nas ruas, todas, inclusive as progressistas, tá? Então, o governo tem que estar aberto para que as ruas, no lato senso, permita que as ruas inovem com a sua participação evidente, né? Quer dizer, o papel do governo aqui, no, acho que pelo menos entre nós três aqui, não tem discussão. O governo tem o seu papel fundamental, particularmente na democratização das oportunidades em tudo que é lugar. Muito mais em países mais pobres de renda média, como o Brasil, e os mais pobres. Mas tem dinheiro, agora, a questão, o Estado nunca inovou. Eu nunca vi o Estado inovar, nunca, em lugar nenhum, em tempo nenhum. Sempre as inovações são feitas nas universidades, são feitas... Que podem ser. Olha, não é o que diz a Mariana Mazzucato, Tedinho. A Mariana Mazzucato, no último livro dela, chamado Mission Economy, ela mostra que, por exemplo, a internet nasce no Ministério da Defesa dos Estados Unidos. É o DARPA, né? Mas ela nasce. Mas o que desenvolveu a internet não foi o DARPA. Não, a internet, o que desenvolveu os negócios da internet não foi a DARPA. Então. Agora, o governo Biden está fazendo um investimento governamental extremamente importante numa DARPA das vacinas e numa DARPA das mudanças climáticas. O que eu estou dizendo não é que nós precisamos ter empresas estatais que façam inovação, não é isso. Estou dizendo é que se nós não tivermos um ator na sociedade capaz de sinalizar para os atores privados qual é o rumo que nós queremos? Essa é uma discussão de fundo. Não, isso eu acho que é exatamente o contrário, Ricardo. Eu acho que o Estado tem que estar aberto a alavancar as possibilidades que são apresentadas pelo mundo, pela sociedade. Na verdade, isso que é o grande barato do DARPA, quer dizer, que é uma coisa terrível que eles usam para fazer... para fazer equipamentos de guerra, mas que foi muito bom para o mundo, porque a partir disso apareceram outras coisas, inclusive a internet. Mas o DARPA, ele sai para a sociedade para catar gente que faça. Não são os funcionários da DARPA que inventam. A DARPA tem dinheiro. E isso sim o governo tem que fazer. Eu acho, mas não que é só que ela tem dinheiro, ela tem uma ambição, ela tem. A de inovação para a governo, guerra. O governo Joe Biden... O DARPA, governo Joe inovação para a guerra, até aqui. Tá? O governo Joe Biden tem uma ambição. Para mudar É muito diferente um governo que diga os atores privados vão fazer o que eles bem entendem e um governo que diga a nossa orientação é essa e que tem um discurso de que o trickle-down não funciona, de que nós queremos um país que reduza as desigualdades e que implante políticas nessa direção. O que eu acho que está... a única discordância que a gente tem é que a visão que vem do Estado, ele tem um objetivo. E o DARPA, até hoje, vamos ser francos, isso depende, ele é parte do Departamento de Defesa americano. É uma máquina de desenvolver tecnologia para a guerra, que criou externalidades fantásticas.
e nunca criou de dentro. Sempre assim, precisamos desenvolver carros autônomos, robôs. Então, quem na sociedade... Aí tem o pessoal do MIT que vai lá, tem o pessoal do Stanford que vai lá, enfim, all over. Então, o Estado não é ator, na minha opinião. O Estado, a importância do Estado é permitir que a sociedade se desenvolva e inove. Mas o Estado, eu nunca vi... Aí, de novo, o critério da verdade é a praxis. Eu nunca vi o Estado inovando em lugar nenhum. Nunca vi. Nem em 17 na Rússia, nem... Mas o que você está dizendo é óbvio, porque as pessoas que fazem as coisas não estão no Estado. Mas a sinalização que o Estado transmite para a sociedade, ela é decisiva. Uma coisa é você dizer, olha, deixa o setor agropecuário funcionar do jeito que ele funciona, o setor mineral funcionar do jeito que funciona, não, nós vamos arrecadar recursos e vamos fazer distribuição de renda. Muito bom fazer. Porque o mercado, então... o mercado não funciona na direção do bem-estar. Você tem toda a razão. E o Estado, por isso que o papel de regulação do Estado é fundamental. Agora, o Estado que tem uma missão, que eu ainda não vi nenhum Estado com missão ainda correta, seria uma utopia maravilhosa. Eu acho que seria uma coisa espetacular, mas eu ainda não vi acontecer. Eu acho que uma das coisas da nossa transição é essa. Atenção, rapazes, porque nós temos uma hora só de live. Então, esse nosso papo está maravilhoso. A gente poderia varar a noite, vamos trazer um esquilo aqui, a gente segue. Isso aqui é um privilégio enorme. É um privilégio, né, Denise? O melhor do Ricardo, na verdade, é o filho dele, né? O Pedro, que é do grande cacete, pô. Eu sou fã do Pedro. Mas olha só, eu quero aproveitar aqui esse minuto final, viu? Já são 8 horas, esse minuto final, esses minutinhos finais, para você falar um pouco sobre o que é essa a segunda parte do título da nossa live, né? Que é a questão da ciência e da ética. Né? Quer dizer, dessa síntese, é possível uma síntese entre a ciência e a ética e deixar aí, já agradecer muito a você, o fato de você estar aqui. Eu acho que a gente tem que fazer uma segunda, viu, Tedinho? Essa foi muito rápida. Não, a gente tem que fazer uma série, cara. Falar de democracia, falar de inovação. Falar de cidade, eu queria falar sobre a diferença entre a democracia representativa e a participativa, e dizer que a democracia participativa no Brasil, ela sofreu muito, né, porque aí um duro golpe, e ela praticamente, quer dizer, ela inexiste, porque você não tem os movimentos sociais e você não tem grupos na sociedade que estejam organizados de tal forma a alavancar essa visão, né, do Estado e fazer com que os governos... Que é essa pressão que acontece na democracia, né, de fazer com que os governos sejam, de alguma forma, né, projetem, sejam mais visionários ou tenham missão, para usar o termo que o Ricardo trouxe aqui. Mas, enfim, esse papo sobre democracia participativa, representativa, etc., fica para um outro momento. E eu passo para você, Ricardo, muito, muito querido, já agradecendo a sua fala final aí. Olha, sobre ciência e ética, normalmente tem um livro, mais uma vez, do Amartya Sen, que se chama Economia e Ética. E ele mostra como a economia se consolida enquanto ciência à medida que ela se separa da ética. A economia nasce da pluma de um professor de ética, que é o Adam Smith, que escreve um livro de ética 10 anos antes de escrever A Riqueza das Nações. Então, essas duas disciplinas sempre estiveram muito misturadas. A partir do final do século XIX, com a consolidação da economia tal como ela se desenvolveu no século XX,
essas disciplinas se separam, a economia ganha um estatuto de objetividade que hoje ela está perdendo, de certa maneira. Por quê? Porque os economistas cada vez mais estão preocupados não com o funcionamento da economia enquanto um organismo que se move espontaneamente, mas com as consequências desse funcionamento sobre a natureza e sobre a vida social. E isso traz questões éticas para o interior da ciência econômica. Esse movimento, essa recuperação da ética pela economia é um dos fenômenos mais interessantes que a gente está vivendo hoje e que está no discurso, inclusive, de alguns políticos. O Joe Biden, por exemplo, disse assim, o trickle-down é gotejamento, é a ideia de que não importa você concentrar renda, porque, de qualquer maneira, isso vai gotejar e vai beneficiar todo mundo. O Joe Biden, e essa é uma convicção muito forte nos círculos dominantes de economia, Joe Biden fez uma declaração. Não existe mais trickle-down. Claro, ele só fez essa declaração porque ele se apoia em economistas que não acreditam mais nisso. Claro. Já tem mas tempo, isso, né? É muito forte. Isso é muito forte até hoje no pensamento econômico. Tá não certo? Nos bons, né? Só nos ruins. Só nos maus economistas. Então, Ricardo, eu já vou convidar você para você voltar aqui. Eu vou ver, a gente vai ver a agenda do Ricardo, porque o Besserman também vai voltar, então a gente pode fazer aí um papo legal, não sei se vale, inclusive, se pode ser, né? Porque... O Besserman junto. O Besserman é um amigo querido. Nossa. Pode voltar e fazer, pois é, a gente pode fazer aí os quatro, chamar você e o Besserman para voltar aqui e a gente continuar esse papo. Pessoal, eu queria agradecer muito a vocês essa nossa conversa aqui inicial, esse gostinho só, esse appetizer. Fica aqui, fica gravado no nosso Instagram, também vai para o YouTube e no nosso Facebook. E Ricardo, você topou, né, esse convite para um segundo papo? Claro, privilégio. Então tá bom. Então a gente vai organizar isso, vou deixar pro Tedinho organizar, falar lá com o Besserman e organizar. Mas ele já topou, ele já topou. Exatamente. E a gente volta. Pessoal, semana que vem tem Amor na Polis novamente, quinta-feira às 7 da noite. Ricardo, muito, muito obrigado. Um beijo enorme para você. Uma boa beijão, noite. Beijão, Patrícia. Tedinho, abração, querido. Tedinho. Bom te ver, Ricardo. Estava com saudade de legal, sua, cara. Muitos anos. Beijo, Patrícia. Saúde, pessoal. Vocês ganharam muito, nós ganhamos muitos corações aqui. Tchau, pessoal. Boa noite. Boa noite. Se cuidem.